É isso aí, galera. Eu sou o Rafa, estou aqui na São Paulo Paraquedismo e agora a Aline vai se jogar do avião. Vamos ver se ela tá pronta pro salto. E aí, Aline? Tudo beleza? Oi, tudo bem? Pousando pra foto aí, já tá amarradona, prontinha, tudo certo? Prontinha, preparada. Ai, é só subir, sobe lá. É isso aí, a primeira vez saltando de paraquedas. Como é que tá o coração aí? Nervosa demais. Expectativas a mil. Feliz. E a galera que veio contigo aí, minha junto? Minha galera, Bárbara, minha turma aqui, ó, minha turminha Marquinhos, já. Eu acho que você. Todo mundo pronto. Meu filhote, Léo. Léozinho, meu filho. Aí sim. Boa demais, todo mundo pronto, preparado, vamos se divertir. Bora lá. Nessa, então, eu sou o Rafa, vou estar lá registrando todo o seu salto. Um salto hi-fi e Vitas. Até lá em cima. Passa pra frente, devagarzinho, olha pras câmeras amei. Aqui. Obrigada, Deus! Lindo, amei, eu quero mais! De hoje bola! Puxa, demais! PG arrasou demais! Valeu, São Paulo Paraquedismo! Até a próxima! Arrasamos. Valeu, PG!